Boa noite, galera do YouTube, sejam todos muito bem-vindos. Pra quem não me conhece, eu me chamo Antônio Bastos daqui do canal Tensão Game. Chegou aí a grande noite, gente. A grande noite da nossa grande semifinal aí do nosso segundo torneio de The King of Fighters que está acontecendo aqui. Quem tá acompanhando sabe que os combates estão sendo insanos, né? Combates polêmicos aí. E muito obrigado porque já tá chegando aí, gente, né? Salve a galera que tá chegando aí com a gente, o mestre Osto Santos, o homem que defende a garrão já tá aí com a gente, velho. Ali o nosso parceiro já tá na área, Beto Bahia, o desafiante da noite. Cadê o Gustavo? JD também já tá na área. Sejam bem-vindos aí, galera. Não se esqueça de deixar aquele likezinho pra gente. Cadê o Gustavo? O Beto já tá ali, o homem é pontual. Gosto do Beto, que o Beto ele é pontual. O Beto Gilvan, galera, é pontual, velho. JD já tá na área ali também. Já estou na sala, gente, só esperando vocês. Sejam todos muito bem-vindos, gente. Bom domingão pra quem tá chegando aí. Hoje à noite vai rolar duas FT, gente. Vai rolar primeiro combate entre Gustavo Play versus Beto Bahia. E vai estar rolando aí Gilvani Sensei versus JD para garantir aí a vaga na grande final, gente. Tá muito insano. Hoje o negócio vai pegar fogo, né? Galera fortíssima aí. Muito obrigado porque já tá chegando. Cadê o Gustavo Player? Beto Bahia já tá na área. Cadê o Gustavo? Já tô vendo que o Gustavo também na sala, já tá na sala ali o homem. Galera, é pontual, velho. Tem que ser assim, velho. Te marcou o horário, galera, já tem que estar ali presente, velho. Muito obrigado por quem tá chegando aí. Não se esqueça de deixar aquele like se você gosta desse tipo de conteúdo. Aproveite para se juntar à família Tensão Games, se você gosta da pancada ali de The King of Fight aí, né? Já somos quase 1K, estamos rumos a 1K aí. Se Deus quiser, vamos estar chegando. Simbora, gente. Hoje é semifinal, semifinal, com o grande dois combates aí. JJ tá quietinho, acho que hoje ali foi bem a coroa dele brigou com ele hoje. Que demais! Mais, compadre Austin defende agarrão, velho. Você já tá comprovado já. Salve, Jim! Seja bem-vindo! Tudo bem, Jim? Cara, o nick dele é Gustavo Player. Já tá lá na sala, já enxerguei o nome dele aqui. Gustavo Player. Então você pesquisar por Gustavo Player. Bora lá pro campo de combate já sem mais delongas. Só esperando os homens aí, o primeiro combate de hoje vai ser Beto Bahia vs Gustavo Play. Gustavo já tá lá, tá na sala que eu vi o nick dele lá. Só você pesquisar Beto Bahia por Gustavo Play, quando vocês estiverem tudo ok na sala aí, não iniciou a luta, só me avise aqui no chat pra me transmitir, beleza? Muito obrigado por quem já tá chegando aí com a gente. Obrigado pelo apoio, pelo carinho de sempre. Opa, salve meu amigo Ed! Como é que você tá, Ed? Tudo bem? Edilson já tá ali na área marcando sua presença também. Sejam todos muito bem-vindos, gente. Hoje o negócio vai pegar fogo. Gustavo já está na sala ali. Só o Beto chamar o Gustavo Player. FTP Gustavo Player, Beto. FTP Gustavo Player.
Ah, foi bem ó, melhores aí, JJ. Espero que as coisas venham se ajeitar pra ir pra você, tá bom? Mas obrigado pela sua presença, você apareceu esse... do mesmo jeito aí com a gente. Obrigado pelo carinho aí, velho. Segredinho meu, seu e do Rubão. Rapaz, é... o Washington consegue fazer algo incrível. Ele defende agarrão, velho. Ele é o único que sabe fazer isso, mano. Feliz Páscoa pra você também, meu amigo Edilson Gomes. Muito obrigado pelo carinho. Obrigado a todos que estão chegando já aí com a gente. Tá bom o som pra vocês aí, gente? Tá estourado? Tá tudo ok aí? Só espera os homens se conectarem aqui, velho. FTP Gustavo Player, Beto. Só você chamar por FTP Gustavo Player. Tô esperando os homens aqui se conectarem, gente, pra mim já transmitir a luta aí. Hoje vai ser dois combates, gente. Vai ser Gustavo Player versus o Beto Bahia e JD versus Giovanni Sensei, gente. Para tá garantida a vaga aí na grande final do nosso segundo torneio, né? Hoje eu tava lá na Azul e hoje o Face me lembrou do primeiro torneio que aconteceu há um ano atrás, velho. Passa tão rápido, né? Isso já foi há um ano atrás, mano. Que legal. Já estamos aqui já no final do nosso segundo. Muito bom, mano. Tamo junto, Jotão. Logo faço tutorial ensinando como... Mano, eu quero saber desse tutorial. Com certeza eu quero saber, velho. Como defender agarrão com o Washington Santos? Isso aí não é pra qualquer um, não, velho. Cadê os homens? Beto, conseguiu encontrar já o FTP Gustavo Player? Vocês estiveram lá na sala, minha vida aqui, gente. Já conectaram aqui os homens. E uma melhor de 15 aí. Tá tentando se conectar? Tá falhando aí? Agora vai, gente. Boa. Pronto. Tudo ok já aí. Os homens já estão na sala. Os homens. Vambora, gente. Primeiro combate da noite aí. Beto Bahia versus Gustavo Player. Vou inverter aqui. Não, tem que inverter aqui o placar, gente. Pronto. Tudo ok agora. Vambora. Primeiro combate da noite. Beto Bahia numa melhor de 15 versus Gustavo Player. Boa. Vamos que vamos nessa força aí. Não se esqueça de deixar aquele like vira pra gente. Isso ajuda a plataforma a entregar o nosso conteúdo. Obrigado por quem tá chegando. E simbora. Beto já colocou ali o trio, né? O trio formado. Kim, Shang, Choi e Gustavo Play já colocou ali Clark, Ralph e o 7. Cheguei versus Beto. Tô sendo para o cabeça deformado do JD. Vambora. Já começou ali. Shang por primeiro versus Ralph. Ralph já chegou mil graus em cima do Shang. Beto tentou a rasteirinha, não conseguiu. Ralph já chegou punindo em cima do Shang. Já chegou pressionando aí. Tirando o primeiro personagem aí do Beto Bahia, o seu Shang. Entrada do Kim. Gustavo já chegou ali, mil grau. Botando o jogo em cima do Beto Bahia. Agora o Beto tá reagindo com o seu Kim. Opa, salve Cleiton Costa. Seja bem-vindo, meu parceiro. Boa noite, Cleiton. Beto tenta ali buscar o jogo com seu Kim. Segura aí na defesa. Rafa vai pra cima. Aí ele com a sua pisadinha acaba tirando 5 hits em cima do Ralph. Conseguiu tirar ali o Ralph do Gustavo Play. Porém, o Ralph conseguiu tirar uma boa quantidade de sangue do Kim, né? Entrada do Clark. Hoje é semifinal, gente. Dois combates aí. Para garantir a grande final.
Beto já colocando o jogo ali com seu Kim. Opa, salve! Nosso querido parceiro aí, Lucas Amaro. Lucas Amaro também participou do nosso torneio. Aguentou e até as últimas fichas. Entrada do Shoei. Melhor personagem aí do Beto é o Shoei, né? Gustavo segura a vantagem nos pontos. Tá com dois personagens. O cara é frio, dois Gilson. Cleiton é brabíssimo. Rapaz, o Shoei ali esperou o vacilo do Clark para puni-lo. Ainda conseguiu tirar o Clark ali, o Beto Bahia. Nada tá perdido, ainda tem jogo, gente. Agora é um pra um, porém o Shoei tá baqueado. Entrado 7. Beto chegou ali tirando 5 hits. Shoei não conseguiu reagir aí. Gustavo em seu primeiro ponto em cima do Beto Bahia, gente. Abrindo o placar aí, 1-0 para o Gustavo Player. E hoje é semifinal, o negócio tá brabo aí já pra garantir vaga pra grande final. Beto Bahia continua com seu trio formado, Shang, Shoei, Kim. Beto já chegou ali botando o jogo em cima do Shang, rapidamente indo pra cima. E ali o set já conseguiu fazer a sua vitória em cima do Shang, entrada do Shoei. Agora o Beto fez uma pequena alteração, colocando o Kim por último e o seu Shoei por segundo, né? Vai, o Lucas vai ganhar do ano que vem. Botar fé no Lucas. Ele é treinado contra Shoei. Vitória do Shoei em cima do set. Parece que agora tá tudo igual. Entrada do Ralph. Estava com seu Ralph ali. Tava com duas barras. Acabou fazendo o break, recuperou essas duas barras. Foi colocando jogo em cima do Ralph. Agora o Ralph impressou o Shoei no canto. Tentando punir de tudo que é forma, de tudo que é jeito. Agarrando o Shoei mais uma vez ali. Deu um counter, aproveitou o counter ali. Punindo o Shoei, levando o Shoei embora. Vitória do Ralph. Entrada do Kim. Por enquanto o Gustavo Play segura a vantagem com dois personagens, duas barras. Beto Bahia está só com seu Kim e duas barras. Vai rasgar o contrato de... e do Cleiton. Quem chegou ali reagindo. Tentando buscar o dano. Conseguiu ainda tirar ali o Ralph do Gustavo Player. Entrada do Clark. Por enquanto o Clark tá na vantagem com os lives. Tentou ali fazer o Rorion, mas acabou errando em cima do Kim. Nossa. Acabou ali errando o combo. Nossa, velho. O Clark conseguiu tirar ainda o... Vitória do Clark, mano. Como assim? Nossa, esse especial do que acho que tirava todo o life do Clark. Nossa, essa foi insanamente insana. Mais um ponto aí para o Gustavo Play. A luta tá frenética, minha gente. Opa, seja bem-vindo, Jonas Salles. Obrigado pelo seu like, meu amigo. Boa noite, bom domingo para você. Nosso parceiro aí, Jonas Salles, na área, sempre acompanhando as liveiras. Beto Bahia permanece com seu trio formado, Shang, Shoei, Kim. Estão se estudando ali os dois personagens. A luta tá frenética. Estão colocando velocidade agora nos personagens. Vitória do Seth fazendo pressão em cima do Shang. O
Beto está errando tudo, mano do céu, digo, Cleito. É a entrada do show aí. Vitória do show ali em cima do Fett, tentando buscar o prejuízo do Beto Bahia. Entrada do Clark. Agora o Gustavo colocou o Clark por segundo e Ralph por último, né? Fiz uma alteração ali nas posições dos personagens. Opa, salve Regivan Santos. Boa noite, meu parceiro. Seja bem-vindo. Clark chegando ali finalmente em cima do show e pressionando. Pegou o show de costa, acabou punindo, levando a vitória aí. Em cima do show do Beto Bahia. Entrada do Kim. Nossa. Gustavo tava ali preparado para o Gilson do Kim do Beto Bahia. Acabou punindo. Colocando velocidade ali com o Clark. Muito veloz com esse Clark. Rapaz, o Beto acabou aproveitando o vacilo de Clark. E ainda acabou levando o Clark aí do Gustavo Player. Tá jogando muito, velho. Entrada do Ralph. Ali o Gilson na hora perto em cima do Ralph. Ganhando a divisão ali em cima. Rapaz, será que vai buscar de Kim? Tá reagindo de Kim ali, hein? Ralph fazendo pressão em cima do Kim. Kim tá sem life. Beto Bahia está ali tentando colocar jogo em cima do Ralph. E o Ralph acabou levando a melhor em cima do Kim, gente. Gustavo em seu terceiro ponto em cima do Beto Bahia. Come on. 3-0, gente. E o Beto permanece com seu trio formado. Mesma formação, Shang, Shui, Kim. Agora tá colocando velocidade ali com seu Shang. Gustavo continua veloz com seu set. E acabou ali vencendo o Shang, uma voadora no ar. Salve Ribeirão, Ribeiro Gamer, o Maninha na área também, participou do nosso torneio, foi eliminado pelo Capivara. Mas saiu muito bem para a estreia, para quem nunca jogou KOF. Pet ali pisando em cima do Choi. Choi acabou levando ali o melhor personagem do Gustavo. Pet, né? Entrada do Clark. Chegou ali combando em cima do Clark já, fazendo 18 hits. Clark tá ali pressionando o Choi na parede. Nossa, velho, tirou ali a giradinha do Choi no Horio. Vai colocando velocidade em cima do show e acabou levando o show do Beto Bahia. Tô sentindo que vai ser de zero, diz o Cleito. Será, velho? Entrada do Kim. Ainda tem muito jogo. Vai colocando ali o Kim mais uma vez na parede, velho. Pressionando o Kim na parede. É terrível, velho. Claro que botar o personagem na parede ali é ruim fugir. Tentando reagir, buscar o prejuízo. Acabou ali tirando o Clark ali do Gustavo Player. Prado Ralph. Ele chegou no último personagem com uma desvantagem ali. De life bastante grande até, né? Mais de meio life. Vou tentar buscar o prejuízo. Nossa, Ralph fez pressão em cima do Kim. E ali o Gustavo em seu quarto ponto em cima do Beto Bahia.
E é 4-0, minha gente. Hoje é semifinal. Para garantir vaga na grande final. Gustavo joga de Clark, não sabe o automático, diz ali o Lucas Damaro. Beto Bahia permanece com seu trio, com sua mesma formação. Alfenda pressão em cima do Shang. Tentou passar pro outro lado, o Shang tava preparado, acabou agarrando o Ralph. Tendo a giradinha de bolinha ali pra afastar o inimigo e acaba levando a melhor em cima do Ralph e do Gustavo Player. Entrada do Clark. Por enquanto o Beto segura a vantagem com três personagens. Gustavo com dois personagens. Então o Gustavo vai ali buscar o prejuízo de Clark. Nossa, velho. Por prever ali o ataque, ainda deu certo. E Shang em cima do Clark. Clark acabou ali tirando o Shang. Shang acabou fazendo uma grande ferida no Clark, né? Entrada do Shui. Clark tentou ali o Link, mas acabou errando. Precisando do Shui no canto. Beto Bahia quer encontrar uma saída, mas não encontrou, velho. Clark botou o jogo em cima de Shui e acabou levando a melhor. Salve, mano, pão, seja bem-vindo. Boa noite, mano. Tranquilo? Entrada do Kim. Ô, louco. O único combo que ele sabe é frente C, especial da Blue Mary, diz ali o Jeans. Kim acabou tirando o Clark ainda, né? Agora é um pra um. Agora o Gustavo colocou seu melhor personagem por último. 7. Os dois ali tentando buscar posicionamento de ambos. Rapaz, o 7 ali pisando em cima do crânio do Kim. E a cortinha. Vendo 4 hits. Aqui dando ali pisadinha, 5 hits. O 7 segura a vantagem no life. Beto Bahia tentou ali um ataque desesperado no especial. Tentou pular e foi contra-atacado com o especial de 7. Levando a melhor aí, Gustavo Play. Fazendo seu quinto ponto em cima do Beto Bahia, minha gente. O negócio tá meio complicado pro Beto Bahia. Só que ainda tem muito jogo. Dá tempo de reagir. Agora o Beto fez uma pequena alteração ali, tirando o Shang e colocando o Cris Orochi. Mudando ali a estratégia. Em cima do Gustavo Player. Equilibrou vs 7, a luta tá frenética. Os dois são muito rápidos jogando. Tete chegou pisando em cima do Cris Orochi, colocou no cantinho e levando a melhor aí. Mais uma vez, Tete do Gustavo Player. Entrada do Shoei. Gustavo tá pegando leve ainda, diz ali o Lucas Amaro. Leito BR ganha dele. Eu chegou pressionando ali em cima de 7. Será que vai todo life? Não foi. Gustavo tentou ali prever o ataque do Shoei. Só que o Shoei também tava esperto e acabou levando ali o 7 do Gustavo Player. Entrada do Clark. Nossa, esperou um vacilo, já chegou punindo ali o Shui do Beto Bahia. Tentou ali enganar, só que o Shui é muito pequeno, velho, não vai. Se por culata, né, Shui, ele peido, Gustavo, diz o Tim. Gente, não se esqueça de deixar aquele like virando pra gente, isso nos ajuda muito. Se você gosta desse tipo de conteúdo, aproveite para se juntar à família Atenção Games. Estamos aí rumo a 1K, estamos chegando lá. Se Deus quiser,
tá chegando aí nos Tão Sonhado 1K, gente. Obrigado pela presença de todos. Ótimo domingão aí pra galera que tá chegando. É semifinal, gente, semifinal. Vamos ter duas lutas aí, já tá acontecendo a primeira. Entre Beto Bahia vs Gustavo Play, depois vai rolar JD vs Gilvani Tensei para garantir a vaga na grande final. E aqui pra Ralf, últimos personagens de ambos. Quem tá pressionando em cima do Ralf, será que o Beto Bahia agora vai fazer seu primeiro ponto em cima do Gustavo e acabou levando a melhor, velho. Fez ali seu primeiro ponto em cima do Gustavo Play, tirando o zero, velho. E o mesmo fala de zero, não vai ser. Que demais! Tirando ali o zero, velho. Tá reagindo o homem. Agora o Gustavo mudou totalmente ali o seu trio, né? Colocando Yamazaki, Joey e Yashiro. Fez uma alteração ali severa. Chris Orochi ali acabou levando o Yamazaki do Gustavo Player. Olha a reação de Dali Washington. Entrada do Joey. Tava chegou ali botando o jogo de Joey em cima do Chris Orochi do Beto Bahia. Colocando Chris ali no cantinho, fazendo pressão. Joey ali continua pressionando o Chris. Chris tenta afastar o Joey. Tudo igual. Será, velho? Agora Chris Orochi segurou a vantagem. Acabou levando o Joey do Gustavo Play, minha gente. Parece que agora o homem tá reagindo. É a entrada de Yashiro. Gustavo usando todos os bonecos do cabecinha. Falta só o Ramon agora. E o JJ. Gustavo tá apenas com seu Yashiro ali. Rapaz, será que vai ser... Nossa, tirou o Striker. Quase foi Strike, minha gente. Entrada, show aí. Gustavo ali acabou vacilando com Yashiro. Entrada de show aí. E é mais uma vitória aí do Beto Bahia, minha gente. Parece que o Gustavo quer dar bandeira. Só que é torneio. Der bandeira, o homem se recupera e ainda pode levar. Pode brincar em torneio, velho. Agora o Gustavo colocou ali Ramon, Yashiro e Yamazaki. Pronto, colocaram o Ramon, ó. Gustavo ouviu aí. Ouviu comentando. Colocou o trio do cabecinha. Strike de Chris de Giovanni. Quase foi strike de Chris. Ramon chegou ali precisando em cima do Chris Orochi. Tem uma frase assim que eu aprendi. É que a gente não pode dar alas pra quem sabe voar. A gente não pode dar alas pra quem já sabe voar, minha gente. Um tormento não pode brincar, não. Adeus, Bulma, de Losto. Ramon ainda acabou levando a melhor ali em cima do Chris Orochi. Entrada, Shui. Shui acabou levando a melhor em cima do Ramon. Entrada do Yashiro. Yashiro com uma pequena vantagem na parte do life. Yashiro esperou ali o vacilo, acabou punindo o Shoy. O boneco continua se estudando ali. E um vacilo é combo de Shoy, ele fez 17 pontos. Ou melhor, 17 hits em cima do Yashiro.
Os dois continuam ali tentando buscar posicionamento. Tentou pressionar de Shoei, mas acabou levando a pior o Beto Bahia, perdendo para o Yoshiro de Gustavo Player, entrado Kim. Tentou ali o combo, mas acabou errando o tempo. Contra-atacando de todos os ataques de Yoshiro, acabou levando a melhor o Kim do Beto Bahia. Entrada de Yamazaki é 1-1. Rapaz, enganou ali o Kim. Gustavo põe pressão de Yamazaki. Nossa, velho. Pegou ali punindo o Kim. Lindamente, como diz o Lucas. Só esperou ali um pequeno vacilo de Kim e acabou fazendo seu 6º ponto em cima do Beto Bahia, minha gente. De Yamazaki. E é 6-2. Agora Beto permanece com seu trio Chris, Shoei, Kim, tirando o Shang, né? E Gustavo Play alterou tudo, vindo de Yamazaki, Ramon e Yoshiro. E continua defendendo pressão em cima de Yamazaki. Pulinho nas costas dali, acabou. Yamazaki tentou enganar o Chris, só que o Chris enganou Yamazaki, levando a melhor. Pra adicionar um pulinho nas costas. Entrada do Ramon. Acaba, pelo amor de Deus, acaba. Ramon chegou pressão em cima do Chris. Nossa. Agora foi pressão de Ramon tirando o Chris Orochi do Beto Bahia. Entrada do Shoei. Continua sendo a mesma pressão de Ramon em cima de Shoei, velho. Beto tentando encontrar uma saída. Acabou ali errando o combo, ainda conseguiu agarrar o Ramon. Pulinho nas costas. Ainda conseguiu ali combar em cima do Ramon. Na hora da passagem ali da esquiva, né? Entrada do Yoshiro. Já chegou ali combando firmemente em cima do Shoei, levando a melhor Yoshiro aí do Gustavo Player. Entrada do Kim. Bota trio, Gustavo. Não adianta disfarçar sua força, diz o Lucas Amaro ali. Fala, o Kamo tá disfarçando a força, hein? Entrada do Kim. Kim tá sem barra, Gustavo Player tá com 3 barras. Uma estourada e 2 na reserva. Nossa, velho. Num vacilo de quem ali acabou combando com direito a secretão, velho. Vai acabar o tempo. E Yoshiro fez pressão em cima de Kim, fazendo seu 7º ponto em cima do Beto Bahia, velho. E é 7-2, minha gente. E é semifinal hoje. Para garantir vaga aí na grande final. Lembrando que ainda vai ter a segunda luta entre JD e Giovanni Sensei. Simbora. Beto permanece com seu trio Chris Orochi, Shoei, Kim. Ramon colocando o jogo em cima do Chris Orochi. Botou aí no canto.
Como a rasteira ali acabou levando o Chris Orochi do Beto Bahia. Esse Yoshiro nem chega perto do Luke e do Cleito. E a zoeira rola solto no chat. É a entrada do Shoei. A mão continua pressionando em cima do Shoei no canto, velho. Beto Bahia tenta encontrar ali uma saída. O Shoei ainda quase vai, mas acabou levando o Ramon ali do Gustavo Player, né? Chegada do Yoshiro. Rapaz, Gustavo ali acabou prevendo um ataque, mas preveu errado e foi punido de Shoei ali. Shoei começa a botar jogo em cima do Yoshiro. Acabou bloqueando ali os golpes do Yoshiro, levando a melhor Shoei aí do Beto Bahia. Entrada do Amazaki. Rapaz! Vacilou de Amazaki ali, foi punido ali. Com direito a especial duplo. Parece ali que o Star Play começou a farofar mais propositalmente, velho. E ali a vitória do Shoei. Patch 3. Parece. Pela experiência que eu tenho em Kofi, o Gustavo ali farofou de propósito. Não sei se vocês concordam com isso. Mas o Beto Bahia aproveitou a chance. Ponto é ponto. Agora ele alterou ali colocando PRM, TR e Takuma. Giovanni diz ali, Beto Bahia tá escondendo o jogo. Rapaz, acabou ali errando o combo de Chris Orochi. Chris Orochi acabou ali levando a Sherman. Lucas disse aí, não é o Gustavo. Tá jogando. Ai, velho. É, chegou chegando ali, tirando o Chris Orochi. Entrada do Shoei. Rapaz, acabou vacilando de pé ali e já foi punido de Shoei, levando especial duplo, fazendo 30 hits ali, um grande estrago no TR. Dois estão sem barras. Virou ali tranquilamente, batendo do TR. Shoei do Beto acabou levando a melhor. Entrada de Takuma. Beto Bahia segura a vantagem com dois personagens. Gustavo apenas com seu Takuma. Será que vai conseguir buscar o prejuízo? Nossa, chegou combando no Shoei ali, lindamente, 3 hits. Agora o Shoei ali preveu o Takuma. Acabou retribuindo, né? Retribuindo o dano. Rapaz, o Shoei antes de morrer acabou fazendo um estrago lindamente no Takuma ali, gente. Como eu falei, não dê asas pra quem sabe voar, velho. Entrada do Kim.
Tá com uma ali com seu restinho de life, será que vai recuperar ainda? Beto Bahia segura vantagem com life. Takuma tendo buscar o prejuízo com pisadinha ali, que acabou levando o Takuma com duas pisadinhas ali, mas quase o Takuma ainda faz um prejuízo ali no Kim do Beto Bahia. Rapaz, o Beto Bahia tá chegando lá, é 7-4. Não dei asas pra quem já sabe voar, minha gente. Não pode brincar em torneio. Agora o Star colocou Joe e Takuma e Ralph. Embora! Gente, você que tá chegando agora, a nossa grande final aí do nosso torneio de The King of Fight, nosso segundo torneio. Se você gosta desse tipo de conteúdo, da pancadaria de coffee, aproveite para se juntar à família Atenção Game. Estamos aí rumo a 1K, estamos chegando lá. E não se esqueça de deixar aquele like marotão pra gente, que ajuda a plataforma a entregar o nosso conteúdo. Vai ser Giovanni Sensei que tá comentando aí versus JD. Segunda luta da noite aí pra garantir a final. Opa, seja bem-vindo, meu amigo Estevão. Tudo pertinho, meu amigo. Boa noite, tudo bem? Obrigado pelo seu like. Seja bem-vindo. Paçoquita. Paçoquita da Nike. Por enquanto, tá tudo igual. 2-2. Realmente concorda, Giovanni. Não tá distante pra cá. 4-7, como eu falei. Não dê aves. Pra quem já é alado. Beto Bahia tá ali com duas barras. Gustavo Play sem barra nenhuma. Tendo pressão de Shoei. Rapaz, esperou o vacilo de Takuma ali e acabou levando a melhor em cima do Takuma do Gustavo, velho. Será, velho? Chegado, Ralph. Beto tá com dois personagens na vantagem. Tentou linkar, mas errou o tempo. Tava distante, Ralph. Um vacilo pra Shoei é como, velho? Opa, seja bem-vindo, meu amigo Diamante. Boa noite, tudo bem? Seja bem-vindo. É, JD Game vs Giovanni Sensei. Alpha ainda conseguiu ele tirar o Shoei. Entrada do Kim. Rapaz, será, mano? Gustavo acabou ali errando o combo e foi punido. Um erro é fatal, velho, gente. É torneio, velho. Não dê nada, agora tem que chegar mesmo pra... Respeitando o oponente, mas tem que chegar pra arregaçar, velho. Tá chegando lá. 7-5. Agora o Gustavo colocou Yori Vice Gusanagi. Gustavo parece que tirou o torneio pra tá treinando os personagens aí. Rapaz, agora o Yori chegou brabo ali. Até agora o Gustavo voltou Super Saiyajin 3. Dando perfeito em cima do Chris Orochi do Beto Bahia. Entrada do Shoei. Beto Bahia tava sem especial ali para finalizar com o especial. Botando o jogo em cima do Yori do Gustavo Player. E acabou tirando o Yori ali do Gustavo Player, velho. Entrada Vice. Tá tudo igual agora.
Ele dando a fugitiva. Vai tentando escorar o Shoei no cantinho. Já acabou fugindo ali. Nossa, velho. Esperou o vacilo ali do Shoei e acabou finalizando ali o Shoei. Por enquanto, agora o Gustavo segura a vantagem com seus personagens. Deu risco ali na hora errada e foi punido de Vice. Tranquilamente ali Vice estava numa grande vantagem. Gustavo Play fazendo seu oitavo ponto em cima do Beto Bahia. É, o que pareceu que ia ser de zero, né? É 8-5, minha gente. Acaba nem te mando lá, Diamante. Não matou porque não quis. Quer amar não pedal. Opa, bem-vindo à família Tuliani. Boa noite. Obrigado por se juntar à família Atenção Gamer. Mas agora o Beto fez ali uma alteração. Não, continua com o mesmo Chris Europa. Só que era o Chris do bem que ele tava. Chris normal. Continua com o seu mesmo trio. E é 8-5 e é semifinal aí. Simbora. Lucas enfrentou o JD duas vezes, não foi? A primeira vez e na repescagem. JD tirou ele do torneio. Eles têm que se... Lucas tem que se vingar. JD tirou o Lucas do torneio. O Lucas tem que se vingar por causa disso. Vendo de volta, Estevão. Acho que dei sim, Diamante. É pra celular, né, mano? Porque meu celular tá bugadíssimo. Agora tudo igual, foi pra Vipe, 8-5. Gustavo Play com a vantagem ali no placar, 3 pontos na frente. Opa, graças a Deus, Estevão. Não, sem problemas. Pode apresentar bem, meu amigo. Por enquanto é tudo igual, foi pra Vice. Vai ficar bom ali levando o Shoei. Sim, Lucas, no próximo não vai ter mais essa parada de rank. Vai participar quem quiver, beleza? Não vai ter mais essa parada de rank. Vai participar geral. O terceiro campeonato aí, se Deus quiser. Vou respirar um pouco, descansar psicológico, que foi tenso. E no terceiro não vai ter mais essa parada de rank. Quem quiser participar, vai participar sabendo que vai ter gente forte. Forte, fraca, média e etc. Pra geral. Opa, bem-vindo lá, Elson. Boa noite, meu irmão. Seja bem-vindo. Rapaz, o Gustavo ainda conseguiu ali. Ou melhor, o Beto, né? Tirou o Yori. Fazendo seu sexto ponto, minha gente. 8-6. Será?
Yamazaki pra Chris Orochi. Isso, FT Kill Giovanni. Rapaz, Beto Bari agora colocou o jogo ali em cima do set do Gustavo Player. Segura a vantagem. Agora o Gustavo começou a reagir ali com o seu set, tirando o Chris Orochi. Beto Bahia. O Beto participou do seu torneio também, não foi, Lucas? Entrada do Shoei. Gustavo ali previu os golpes do Shoei, só que o Beto tava esperto. E acabou levando ali o set, né? Do Gustavo Play, velho. Rapaz, tá 8-6. Será que ele vai empatar, velho? Nossa, pelo bateu de Ramon ali. Acabou ali, tomando mais uma vez em cima do Ramon. Vai fazer mais um ponto em cima do Gustavo Player. O homem tá chegando lá, velho. Eu falei, desde que está live. Não dei asas pra quem sabe voar, gente. Uma coisa que você não deve é menosprezar seu oponente, né? Não deve subestimar também. Tem que chegar mesmo com tudo, mano. E várias coisas podem acontecer no campeonato. Eu lembro do nosso Brasil na Copa, né? O Brasil tava tão acreditado. Era o preferido e a Alemanha chegou pra massacrar, mano. Amanhã eu te mando diamante, se possível. Por enquanto vai estar na vantagem com seus personagens. Porque as primeiras FT é para se estudar, né? Conhecer o jogo. Acabou ali errando o combo de Chris Orochi. Pet ali tá segurando a defesa. Aquela pressão que o Gustavo Play iniciou. Parece que deu uma esfriada agora. E parece que agora o Beto Bahia tá acordando. E é 8-7. Será que vai ter um empate? Chegado o Shoei. Joguei muito contra o Beto no GM. Deixa de história, JJ. Não aconteceu isso. GM é divino. GM acabou, GM, não foi? Coitado do Ramon. Beto segura a vantagem com seus personagens ali. Dois. Gustavo apenas de Ramon. Beto tendo pressão de Shoei. Amanhã esperou o vacilo de Shoei para agarrá-lo. Beto Bahia largou o secretão ali. Ramon conseguiu tirar no counter. Ainda acabou levando ali o Shoei do Beto Bahia. Nossa. Mano, não gosto de jogar de Shoei. O Clark Alpha não tanca. Entrada do Kim. Está ali buscar o prejuízo com Ramon. Está apenas com uma barra. Kim está sem barra. Fazendo pressão ali de Ramon. Mais uma vez ali punindo com a pisadinha. Ramon tenta buscar o prejuízo. Tá tudo de igual, quase pra igual. Tá chegando Ramon com duas barras. Que tentou pegar Ramon de costas ali, mas não conseguiu. Punindo mais uma vez de pisadinha. Tá acabando o tempo. Ramon tenta apoiar nas costas, mas não conseguiu. Fazendo pressão ali. Kim sem barra, tá acabando o tempo.
3. E acabou. É, essa foi top, velho. No finalzinho ainda conseguiu punir de pisadinha, gente. Empatou o jogo, como eu falei. Não dê asas pra quem tem, já sabe voar, velho. Empatou o jogo, Beto Bahia. É 8-8, minha gente. Negócio tá... Véi, se o Beto vai conseguir virar e ganhar, véi, vai ser uma virada histórica. Agora o Gustavo aí de Ralph Clark Ramon. Pedro Rocha, ele acabou levando o Ralph. Por isso que ganha de todo mundo. Tá disputada, velho. Bem disputada. Beto Bahia tá ali na vantagem. E tá no empate. O homem foi buscar ali. É ficou, me acordou. Clark tem barra, Cris Orochi com 3 barras. E o Clark acabou tirando ali o Cris Orochi do Beto. Entrada, Shoei. Tentou agarrar o show, ele não conseguiu. Agora conseguiu. Clark apenas com uma barra, show, e com duas. Acabou levando ali o Clark do Gustavo Player. Entrada do Ramon, minha gente. Nossa, conseguiu ali punir o Ramon. O Ramon tava em cima do show pra fazer pressão. Ramon conseguiu ainda reagir contra o Shoei. Mas Shoei ainda conseguiu fazer uma grande ferida no Ramon. Entrada de Kim. E é 8-8, minha gente. Tá aí no empate. Jogo de pato, tudo empatado. Ramon tentou esquivar ali na hora errada. Foi punido de Kim. Os dois estão sem barra. A mão conseguiu fazer uma barra. Nossa. No break ele acabou levando o Ramon do Gustavo Play. E Beto Bahia lidera agora no placar, minha gente. Rapaz. Tava perdendo. Agora liderando aí o placar, velho. Beto tá indo pra cima. Isso que eu falei, não dê alas pra quem sabe doar, minha gente. Vai querer brincar em torneio. O adversário, ele tá só estudando. O Giovanni falou ali que Beto Bahia leva o TFT. Um jogo desconhecido que eu gosto, Diamante. Olha, tem um jogo que ficou baixando tempo desse. Esqueci até o nome. Baixei lá na... É de off, parece, sei lá. De off. Bem legal o jogo, ó. É bem desconhecido, só que um joguinho legal. Opa, feliz Páscoa. Pitch bem raivado. TV pelo Osta. Quem achou que ia ser de... Pois é, velho. Pra você ver, mano, torneio tudo pode acontecer, velho. O meio tudo pode acontecer, mano. Sempre costumo falar isso. Seja bem-vindo, Pitbull Raivado. Boa noite. Feliz Páscoa pra você também, pra sua família.
Opa, salve meu amigo Hernanes. Boa noite, Hernanes. Seja bem-vindo. Bom domingão pra você. Feliz Páscoa, meu amigo. Um abraço pra galera aí de Rondônia. O Beto estava só entendendo o jogo do Gustavo. Agora o Gustavo ali tá na vantagem com seus personagens. Chegada do Kim. Gustavo tentou alguma coisa de Leona. Acho que ele acabou errando. E o Beto aproveitou para punir a Leona. Agora é 1-1, minha gente. Ah, o Democrat. Só que o Democrat não é tão desconhecido assim, não. Rapaz, que soquinha ali nas costas, acabou levando 3 hits em cima do Ramon, punindo lindamente ali. Feirá, minha gente. Rapaz, tentou prever ali o Ramon, só que acabou errando o especial. O Ramon fazendo pressão em cima do Kim, tá com 2 barras, Kim tá sem barra. Esperou ali o vacilo de Ramon para combar. Tentou passar para o outro lado e foi punido. Beto Bahia fazendo seu 10º ponto. Começou desacreditado, minha gente. Ele mesmo tá desacreditando dele mesmo, eu acho. Acredito eu. E acabou aí. Passando o placar. Tá com 2 pontos de vantagem em cima do Gustavo Play, minha gente. É FT15. Será que o Betão ainda vai levar essa? O Gustavo vai reagir e ir atrás do prejuízo. Salve, Iron Maiden, veio pelo Hernanes. Seja bem-vindo, Iron Maiden. Uma das melhores bandas aí de heavy metal tradicional. Tirou ali, tentou ali combar. Punindo nas costas. A paz dele é o horror ali de Chris na hora certa, tirando o Clark do Gustavo Player. De virada é mais gostoso ali do Cleito. Levantava esperto ali para Chris Orochi, acabou levando o Chris Orochi ali do Beto Bahia. Beto Bahia iniciou perdendo, minha gente, de 5-0 para quem tá chegando agora, 5-0. Ele mesmo tava desacreditado dele mesmo, que ele chegou no chat e falou que fez pelo menos 1. E do nada o homem ligou o instinto superior, se transformando Super Saiyajin 3. Agora passou o placar aí na frente do Gustavo Player, que tava com 5 pontos de vantagem. Entrada do Choi. Tentou ali linkar de Leona, mas não conseguiu. Começa com a chatada. Cara, Democrat, conheço bastante Democrat. Já, inclusive, já verei. Faz bastante tempo. Super Nintendo, né? Olha quem chegou ali, ó. Paputinho. Agora conseguiu linkar de Leona em cima do Kim. E agora o Gustavo voltou a se despertar. E é 10-9, minha gente. O negócio tá disputadíssimo. Não dá pra definir quem é o vencedor, velho. Agora não dá pra definir. Seja bem-vindo, Papudinho. Feliz Páscoa pra você. Maneira da 51 aí. Que demais! A Art of Fight, ele realmente é um jogo desconhecido, velho. Mas não deixa de ser um jogo legal. Beto vai permanecer com seu trio, Chris Orochi, Choi Kim e Gustavo tá de Leona, Clark e Yuri. Acho que já é só a terceira alteração ou quarta. Fazendo pressão agora em cima do Chris Orochi de Leona. A Leona do Gustavo acabou levando a melhor em cima do Chris Orochi ali do Beto Bahia. Entrada do Choi. Por que colocar alguém pra jogar no lugar do outro? Será que não se garante no seu jogo? Já deu o Giovanni.
Agora o Gustavo colocando o jogo de Leona, tirando o Shoyu, o melhor personagem ali do Beto, né? Agora o Gustavo lidera aí na vantagem dos personagens. Tá com 3. Será que será a strike de Leona? Vai se vingar. Indo Beto ali tenta reagir. Acabou ali errando o combo de Leona. Possuiu a mulher. Nossa, agora a Leona veio insana. Gustavo Play correndo atrás do prejuízo. E voltou para o empate, minha gente. Jogo de pato, tá tudo empatado. 10 a 10. Beto terminado com seu trio Chris, Shoyu e Kim. JJ tava aí, papudinho. Tá inquieto ele, seu fechamento. Agora o Gustavo colocando a Leona por último ali. Tranquilamente ali o Clark esperou Chris acabar errando ali, acabou punindo, agarrando o Chris Orochi. Ah, jogo de Nintendinho é clássico, velho. Eu gosto. Eu gosto. Beto Bay chegou punindo o Clark, ele tendo 15 hits. Clark fazendo pressão. Clark antes de ir embora da fez um prejuízo muito grande no show e... Olha o JJ, tá aí na área, ó. Seu fechamento, tá, Budinho? Foi vacilou agora em cima do Yoro e foi punido lindamente. De especial. Descontou ali o combo de Yoro. Combando também em cima do Yoro, fazendo 18 hits. Que voa ali na hora certa, acabou dando break em cima do show e levando a melhor Yoro aí do Gustavo Player. Ele tá carreira só, mas ainda é meu fechamento. Pegando o Kim do Beto Bahia aí. Vendo ali o Gilson, esperou o Yoro pular. Bloqueando os golpes dele tudo que é jeito, o Yoro pulou nas costas. A hora certa esperou ali o Yoro jogar a magia e deu a tradicional pisadinha de Kim. Que demais! Entrada perigosa Leona do Gustavo Player. Perigosíssimo de Leona. Tentou ali os chutinhos, tentou alguma coisa ali em carro, acha ali o golpe. E fazendo pressão, tentando correr atrás do prejuízo. Leona agarrando o Kim. Beto esquivou na hora errada. E o Gustavo Play acabou aí agora passando de novo, liderando o placar, meu gente. O negócio tá disputado. Empata, empata, empata. E é 11 a 10. Pra quem pensava que ia ser de zero aí. Zero não é mais. Não nesse torneio. Gente, não se esqueça de deixar aqueles likes vira pra gente, isso nos ajuda a fortalecer bastante. Se você gosta desse tipo de conteúdo da pancadaria, aproveite pra se juntar pra Detenção Games. Estamos aí rumo a 1K, estamos chegando lá, minha gente. Primeiramente, graças a Deus, depois a vocês que sempre tem apoiado nosso trabalho aí. E vai ter vídeo especial aí, eu vou deixar uma enquete. Se vocês vão querer que eu faça um vídeo ou uma live especial aí de 1K, gente. E bora. Clark já chegou ali pressionando firmemente em cima do Beto Bahia. Nossa, velho. Clark vencendo agora, botando o jogo, tirando o Shoyu do Beto Bahia. Agora Gustavo Play segurou a vantagem.
dos personagens. Tá com 3 personagens ainda entrado no time. Tô ali dando horror em cima do time. Draco vai ser Striker. Nossa, deu hora na hora certa ali. O Ken do Battle Boy atirando o Striker. Tirando o Clark aí do Gustavo Player. Bem-vindo, Benegrip. Você veio pelo diamante. Seja bem-vindo, Benegrip. Faz vídeo de combos e macetes para a galera que tem curiosidade em aprender. Você é a segunda pessoa que me fala sobre isso, Clay. Não é uma má ideia, não. Vamos ver o que a gente vai bolar aí, em especial de 1K. Eu vou deixar a enquete para a galera votar se vocês vão querer um vídeo ou uma live. Aí nós vamos ver o que nós vamos fazer. Quem foi buscar o prejuízo ainda, velho. Tô pulando nas costinhas da Leona. Leona sem barra, apenas com uma barra. Quem tava na vantagem de tu avançar para a Leona. Já que acabou ali levando F. Gustavo Play fazendo seu 12º ponto em cima do Beto Bahia. Agora Gustavo lidera o placar. Beto Bahia colocando o Xangão de novo. Embora. Boa. Boa, Cleiton. Boa ideia. E grita, ninguém fala mais. Apertou ali o especial, acabou errando e foi pro indo de Yuri. O Play tá na vantagem com seus personagens. Shui acabou ali finalizando o Yuri do Gustavo Player. Gustavo tá liderando de novo aí o placar com 12-10, gente. Uma melhor de 15 para garantir vaga na grande final. Lembrando que ainda vai ter a nossa segunda luta entre Gilvani e JD Questão aí no chat. Só esperando sua vez. Tá da Leona. Nossa, a Leona conseguiu tirar ainda, velho. O especial do Shui. Obrigado, Kim. Nossa, velho. Expressou ali na Leona, como levou da melhor, velho. Beleza, meu amigo diamante. Obrigado pela sua participação. Apareceu quando você quiser aqui, meu brother. Boa edição lá pra você. Bom domingão. Agora é aqui pra Clark. Será que vai conseguir pegar o Clark de costa? Agarrou mais uma vez o Clark. Clark tentando reagir. Fez pressão em cima do Clark, ele levando a melhor mais uma vez. Beto Bahia. A gente puta da FT, velho. E é 12-11. Seja bem-vindo, Rubão da Med. Olha o Rubão da Med aí, minha gente. Seja bem-vindo, Rubão. Tudo bem, Rubão? Bom domingão pra você. O bom da match. Qualquer dia transmite uma FT aí dos dois, Cleiton. Beleza, que faz o conteúdo aí. Só marcar aí, Lucas e Cleiton. Eu faço aí certinho as FTs e a arte. Transmite aqui no canal a FT de vocês aí. Thank you.
Opa, seja bem-vindo, Voz de Galinha. Obrigado pelo like, Voz de Galinha, seja bem-vindo. Boa noite. Voz de Galinha. Tá 12 a 11, minha gente. Veio pelo... Ah, agora que eu vou regravar pelo Rubão. Rapaz, o Rubão chegou trazendo Voz de Galinha com ele. Shang, ele chegou pulando firmemente em cima da Yuri. Agora o Beto voltou com seu Shang, né? Tirando o Chris Orochi. De like da chave do... Opa, seja bem-vindo, meu amigo Rick. Olha o Rick na areia, minha gente. Stream lá da Azul. Macru também nos cofres clássicos aí. E também agora tá jogando 2002, né, Rick? Seja bem-vindo, boa noite. O Toto tá treinando agora 2002 com a galera aí. Tá insano. Beto Bahia agora segura a vantagem com dois personagens. Gustavo play apenas com a sua Athena. Shang tendo pressão em cima da Athena. Athena pulou ali, foi punida de especial de Shang e ainda conseguiu levar o Shang, velho. Mas fez uma grande ferida em cima aí da Athena do Gustavo Play, entrada do Shoei. Agora vai para ir colocando seu Shoei por último. Seja bem-vindo, Liu Kang. Babai, deixa um like, vim pelo Play. Nossa. Agora fez pressão em cima da Athena aí. E acabou levando a melhor. Beto Bahia empatando o jogo de novo. Correndo atrás do prejuízo. E é 12-12 de novo, minha gente. Pra quem pensava que o Beto ia levar de zero. Então aí, vendo que o negócio tá disputado, velho. Tá aprendendo ainda o Rick. O homem tá insano e tá aprendendo do KOF. Vem quando ele tiver brabo. Obrigado pela sua presença, Rick. Obrigado quando você quiser. Agora o Gustavo também colocando King, Chris e Ramon. Foi bravo, esse show dele é muito enjoado. Melhor personagem dele, esse show aí. King conseguiu ali levar o show agora. E o jogo voltou a ser empatado de novo. Fica empate. Porém, pra King. E o Kim ali, vermelho, acabou tirando o Kim do Gustavo Player. Entrada do Chris Orochi. Bora, cadê? Cadê? Bora. Embora. Tamo junto, meu parceiro Rick. Disputar disso, vai 12-12. Shang e Ramon
E o Ramon ali acabou finalizando o Xangão do Beto Bahia mais uma vez. Gustavo Play liderando aí o placar. Sangue, suor e lágrimas ali, o Cleito. E é 3-12. Opa, seja bem-vindo, Zé Bonitinho, vem pelo Austin. O Austin chegou trazendo uma galera, né? Seja bem-vindo, Zé Bonitinho, na área aí. Retornou dos mortos. Que demais! Ganhador. É o Beto que tá jogando aí, o que deu de presente a Esquivena pro Kel. Depois da Esquivena, o Kel meio que ficou mufino. Nem apareceu aqui hoje ainda. Seja bem-vindo, meu amigo Iago Gamer. Boa noite. Seja muito bem-vindo, meu parceiro Iago Gamer. Gente, obrigado pelos likes, obrigado pela participação de vocês aí. Lembrando que ainda vai ter a segunda FT da noite e última para garantir vaga na final. Entre JD e Gilvani. Ramon acabou ali levando o show do Beto Bahia. Agora Gustavo tá na vantagem com seu Ramon. Entrada do Kim. Salve aí, pai, para! Vem pelo Iago Gamer! Seja bem-vindo! Ai, pai, para! Quem ainda conseguiu tirar ali o Ramon? Gustavo Play. Por enquanto, Gustavo permanece com a vantagem com dois personagens. Beto Bahia tá apenas com seu Kim, mas com uma boa quantidade de life. Agora o Gustavo chegou sendo pressão, combando em cima do Kim, do Gustavo, ou melhor, do Beto. Esperou ali a hora do Gilson, defendendo na hora esperta. Agora foi punido de outro Gilson. Beto dá dois Gilson em seguida. E acabou levando ali o Kim do Beto Bahia. É match point aí, gente. Para o Gustavo Play, 15-12, minha gente. 15-12. Ou melhor, 14-12. 15-12 se ele for vencedor, né? Tô bugando. 14-12, meu gente. Match point para o Gustavo Play. Agora o Beto tem que fazer 3 pontos. E a decisão final aí, velho. Mais um ponto, Gustavo é o vencedor finalista aí do nosso torneio, gente. Será que agora o Beto vai correr atrás do prejuízo? Essa última chance. Seja bem-vindo, Maria Cachucha. Vem pelo Austin também. Maria Cachucha. Bem-vindo, meu amigo Vini. Boa noite. Seja bem-vindo. Gustavo vai perder ele de uma no pão. E é match point para o Gustavo Play. Será que o Backpoint vai correr atrás do prejuízo? Tem que fazer 3 pontos em cima do Gustavo. Já ali tirando o Kim do Gustavo Player. Maria Cachucha King é o agarrão. Tudo bem, meu amigo Vini, como é que você tá? Aproveitou bem o domingão aí? Ramon chegou tirando ali o Chris Orochi do Beto Bahia. Entrada do show aí. Match point para Gustavo Player. Chegada do Ramon contra os perigosos show aí do Beto Bahia. Que show aí dá trabalho, hein? Um vacilo é como, minha gente. Já tirou ali esse hit ali do Ramon. Fazendo pressão em cima do Ramon, velho. Nossa! Entrada do Chris Orochi também. Agora o Gustavo colocou o Chris Orochi. É match point para o Gustavo, minha gente. Beto vai ter que fazer 3 pontos. Um vacilo de Shoei, ele acabou combando 4 hits em cima do Shoei. Fazer uma enquete seria bom, olha, Marcos.
Vacilou pra show e foi combo de novo, 17 hits. O Gustavo é o que tá jogando agora contra o Beto Bahia. O Giovanni vai enfrentar o JD na segunda FT da noite. Acaba, pelo amor de Deus! Rapaz, tá que você tá insano, pelo mano. Pelo amor de Deus, acaba! Gustavo tá falando isso aí agora, acaba, ó. Acaba, pelo amor de Deus! Rapaz, Beto Bahia fazendo ali o seu 13º ponto em cima do Gustavo Play. É 14-13, minha gente. É match point para o Gustavo. Será que vai ter virado ou não? É o Gustavo falando pra ele mesmo: acaba, eu quero ganhar, acaba. O homem não quer morrer. Dá pro like, minha gente, sejam todos muito bem-vindos. Semifinal aí para garantir vaga na grande final. Primeira FT da noite, Gustavo Play vs Beto Bahia. Tá 14-13 para Gustavo Player. Depois teremos Giovanni vs JD também no FT King para garantir vaga na grande final. Nossa, a Leonel chegou ali brabíssima, levando aí o Cris Orochi do Beto Bahia. Que FT, velho. FT muito boa, disputadíssima, velho. O que parecia que tava tudo perdido, não tava perdido não, mano. Aliás, o parceiro JJ com a sua outra conta, StarShot87, sua marca lá no Instagram, gente. Pra quem não conhece a loja do JJ, tá no Insta, só você pesquisar por StarShot87. Tá, o homem vende sapatos, camisas. Da melhor qualidade possível, entrega na sua casa para todo o Brasil. Ela na StarShot 87. Nossa, pressionando em cima do Kim. É match point para o Gustavo Play. Acabou tirando o Kim. Agora o seu último personagem aí, Beto Bahia, tá com o seu último personagem. Gustavo Play tá ainda com dois personagens. Tá na vantagem. Chegada do perigoso, Shoei. Tentando escorar o Shoei na parede. Não deixando ele escapar. Shoei chegando na pressão. O Rafa acabou ali agarrando o Shoei. É match point para o Gustavo. Nossa, ele conseguiu combater ali com o seu Shoei em cima do Ralph. Gustavo ali ficou nervoso. Tentou ali a cabeçada do Ralph. Mas o Shoei ainda conseguiu tirar o Ralph. É match point para o Gustavo. Beto Bahia não quer se entregar. De jeito nenhum, minha gente. Beto Bahia fazendo pressão em cima do Clark. Clark tem encontrado o jeito de agarrar o Shoei. É match point para o Gustavo Player. Beto Bahia tenta buscar porque ele não quer se entregar. Será que ele vai conseguir ainda recuperar? Vai conseguir empatar o jogo? Vacilou, gente, no final da FT. E Gustavo Play é o vencedor da noite, fazendo seu 15 pontos. Que FT, minha gente. Que FT. Pra quem falou que seria de zero, jogaram demais, velho. Parabéns para os dois play aí. FT boa do caramba, velho. Adeus, Bulma. Adeus, Drinks. E também, Kakarot. Beto vai se despedindo aí, ó. Adeus, Buma. Adeus, Trunks. Também com o Beto. Jogou demais o homem, velho. Que FT, minha gente. Disputadíssimo. Parabéns aí para os dois players. Gustavo Play aí, garantindo a sua vaga na grande final, né? O primeiro finalista da noite. Seja bem-vindo, meu amigo Gordão Tunado. Boa noite. Veio pelo Ribeirão, foi? Rapaz, disputadíssima FT da noite. Parabéns aí, Beto Bahia. Obrigado pela sua participação, meu amigo. Jogou demais, homem. Demais, demais mesmo. Gustavo Play também. Cara, disputadíssimo. Não foi fácil pro Gustavo, não.
Agora vamos para a segunda FT da noite aí, para fechar a noite. JD versus Giovanni Sensei, minha gente. Ainda tem luta ainda. Ainda tem luta. Só esperando que os homens se chamarem. Vai garantir vaga aí na grande final. Gustavo Play já garantiu sua vaga na final. Vamos ver quem vai encarar Gustavo Play na grande final aí, velho. Parabéns, Betão. Jogou demais o homem, velho. Representou aí. Disputadíssimo, velho. Pensava que ainda ia conseguir empatar com o Gustavo. Pelo pequeno vacilo ali, o Clark tava preparado. E agarrou o show aí. Não, velho. Gustavo agora no final tava se espertando. Porque se ele jogasse sério, ele ia perder, velho. Ia ficar fora do torneio. Tava jogando sim. Você que jogou bem, velho. No final você transformou em Super Saiyajin 4, hein? Deu trabalho pro Gustavão. Parabéns aí para os dois players. Foi disputadíssimo. Só esperar agora os homens se conectarem aí. Segunda luta da noite. FTP. JD FTP versus o Giovanni Sensei, minha gente. Lembrando, se você gosta desse tipo de conteúdo e quiser se juntar à família Atenção Game, estamos aí rumo a 1K. Aproveite para fazer parte da família. E vamos para a segunda luta da noite aí. Bora ver aqui o placar. Já tá aqui o placar, minha gente. Vê se tá certo aqui. Vai inverter aqui o placar. Pronto. Tudo ok agora. E bora. Como é que você tá, Gorantonato? Seja bem-vindo. O TD Game tá com medo dali. Só luta stop. O ruim é quando eu fico nervoso assistindo. Esse gordão, velho. Olha a dieta, homem. Tá devendo ali que você tradicional Trigo, Shang, Shou e Chris. Giovanni, Yuri, Chris. Já apareceu pelo personagem. Rapaz! Eu tô chegando insano ali com o seu Shang. Essa Páscoa chegou, eu em mal hora bagunçou minha. Ai, meu Deus. Sério, gordão. Tô ótimo, graças a Deus, meu amigo. Obrigado por perguntar. Nossa, quase foi strike de Shang, velho. Mas sempre a primeira FT é... pra acontecer o jogo, né? Ali o Jota fez seu primeiro ponto em cima do Chris, velho. O Chris do Giovanni Sensei. Só ele tá aqui, gente. Que o Nick. Vambora. Jota já abrindo o placar ali em cima do Giovanni Sensei. 1-0. Olha no pretão de Shoei.
Acabando ele tirando a cula do Giovanni Fensei. Agora a gente vai tentar colocar jogo de Yori. Tentar quebrar ali a defesa do Choi. Já acabou errando o combo em cima do Yori. A primeira FT da noite, minha gente. Gustavo Play já é o primeiro classificado aí para a grande final. Agora bora ver quem vai ser o segundo. Yuri acabou ali tirando o Shoi do JD. Entrada do Shang. Shang ali na retranca acabou tirando o Yuri do Giovanni Sensei. Rapaz, um vacilo. Tentou de pulir nas costas, mas não conseguiu. JD foi no seu segundo ponto ali. É em cima do Giovanni, minha gente. É 2-0. Yuri, Billy e Chris. Outro ele tá com Shang, Shoi e Chris. Que bom que a FT hoje tá lida, né, velho? Beto jogou contra o Gustavo aí. Tava liso. Agarrando ali o Yuri. Seja bem-vindo, Jamie Rodrigues. Boa noite. Rapaz, botou o jogo em cima do Shoi agora. Red pro JD colocar a câmera. Não é ele que tá jogando, é ele que tá jogando, né, pô? Porque descobri que não é. Mas é. Acredito que seja. Eu acredito que seja. Talvez se propor não cobrar é pênalti. Vou fazer a história, Jamie Rodrigues. Agora Giovanni colocando o jogo de Billy. Fazendo agora o seu ponto em cima do JD, minha gente. 2-1. Eu sei o jeito que o JD joga. Se eu ver alguma coisa aí fora do normal. Mas até agora é o jeito que ele joga comigo.
Yuri, Billy, Chris, agora ele colocou Chris, Shou e Shang. Continua com o mesmo trio, né? Agora já tá dele. Yuri agora acabou levando ali o Chris Orochi do JD. Obrigado, Shou. Ele conseguiu tirando o Yuri. DPD ganhou o compadre. Acabou tirando o Yuri ali do Gilvani. Chegado, Billy. Lembrando que o Gustavo Play já conseguiu a sua vaga aí na grande final. Ele começou ali reagir tirando o Shou do JD. Se defender a garra ocupada. Chega ali, conseguiu tirar o Billy do Gilvani. Opa, bem-vindo, dono da Amazon. Boa noite. Vezorosh agora colocando jogo pra cima do Shang. Gilvan fez o segundo ponto em cima do JD, minha gente. Agora tá tudo empatado, é 2-2. Mano, breve voltaria a fazer live, se você puder dar essa moral pra quem... Opa, beleza, tranquilo. Olha aí, gente, o Beto Bahia aí, que tava jogando contra o... Gustavo Play. Vai estar voltando com as livezinhas dele aí. Quem puder fortalecer o parceiro, dá essa moral aí. Para o nosso amigo Beto Bahia. É só grudar no canal dele aí. Beto Bahia é Tredemation. Tredemation. Vou voltar com a levinha dele de coffee, gente. Dá pra cadeira coffee. Ó, seguiu o homem aí, velho. Ixi, velho, começou o lag do nada. Ah, não, mano, sacanagem. Foi pra mim ou foi pra eles? Ou foi pra ambos? Começou a fuleirar dos lag? Começou, mano. A 2-2, minha gente. Se chamem de novo aí. Bora ver se vai. Tava livinho o negócio, velho. Do nada. Dois, dois. Simbora. Lembrando que o Gustavo Play, gente, já garantiu sua vaga na grande final. Agora aí é a segunda FT da noite. Os caras vão garantir aí a vaga para enfrentar o Gustavo Play na grande final, minha gente. Vai ser uma FT20.
Opa, bem-vindo, companheiro. A internet. Seja bem-vindo, companheiro. Boa noite. Muito obrigado, gente, pela parceria aí de todos, pela companhia. Obrigado pelos likes, gente. Lembrando, se você gosta desse tipo de conteúdo e ainda não é inscrito aqui no canal, você tá esperando o quê? Aproveite para se juntar à família Atenção Games. Estamos aí rumo a 1K, gente. Estamos chegando lá. Vamos já estar aí também organizando nosso terceiro torneio. Só vou dar uma respirada aí, né? Futuramente aí, bora ver se a gente consegue trazer o terceiro torneio e vai ser liberado pra geral, minha gente, tá bom? Pode ser Rank C, Rank D, Rank B, não vai ter frescura. Então, se você quiser participar, você já vai estar ciente que vai ter todo tipo de rank nesse torneio. Pra não ter desculpinha, pra não ter... Ver o quê, não sei o quê, não sei o quê. Pronto, velho. Bora, JD, bora, macho. É só começar a trazer FT, começa o lag, que isso? Joga com o homem, fica de boa, macho. E tu Wi-Fi aí, homem. Já foi eu elogiar que tava lisinho e FT começou. Bora, JD, aceita a chamada aí do Gustavo. O que tá acontecendo aí na internet, JD? Tá ruim aí o Wi-Fi? Manifesta, homem. E bora, minha gente. Cadê o homem? Só foi ficar 2-2 que deu lag. Bora, galera. Cadê vocês? Simbora para a última FT da noite, hein? Seja bem-vindo, meu amigo Febre do Rato. Boa noite. Tudo bem? Muito obrigado por quem tá chegando aí com a gente, obrigado pelos likes. Bem-vindo, Febre do Rato. Febre do Rato, esse é um fogo, mano. Simbora, minha galera. Simbora. Ele já aceitou? Você já chamou ele? Cadê o JD, velho? Deu bug lá, explodiu tudo? Bora, homem. É só ele FT com o JD que dá polêmica, mano. O Caio, na última vez, enfrentou o Gustavo também. Sei lá, aconteceu que eles tiveram que finalizar no off. Tentaram, não deu conexão. Bora, homem. O que foi que houve? Bora que agora é semifinal, não tem como continuar no off, não. Ou joga, ou é W.O. Embora. Bora, bora lá, galera. Ai, velho. Cadê o homem que não fala nada?
homem sumiu, velho. Só foi empatar o jogo, o homem sumiu. Do nada. Só foi chegar no empate. Que coincidência. Chamei aqui o Givuinho pra testar a conexão. Aliás, chamei o Gustavo já. Chamei o parceiro errado, velho. Cadê o Givuinho? Ai, caramba. Só fui empatar o jogo, me sumiu. Bora, cadê o JD? O homem sumiu, velho. Nem no chat apareceu. Deixando a conexão aqui com o Gilvanha. Cadê o homem? Aguardando o JD aí, velho. O homem sumiu, velho. Evaporou. Alguém chama lá o JD lá e tá online lá no zap dele. Errei. Já voltou já? Beleza. Valeu, Gil. Tá só passando tempo aqui pra ver se a conexão ia. A galera encarnando no funcionário lá, velho. Espera. Vai fora, robô. Não deu tempo de dar dislike ao vivo. Tem que abrir uma contagem de tempo pro homem, pelo menos, se manifestou. Então dá WO por desistência, pra ser justo. Isso é verdade. Foi. Acho que explodiu o Wi-Fi dele lá. Não sei o que aconteceu com o... Não, sempre nas FT do JD tem que dar uma bronca, mano. Na última vez ele teve que decidir com o Gustavo no off. A conexão não foi de jeito nenhum, mano. Boa. 2-2. De volta às programações. A galera zoando aí. Ai, velho. Diamante, deixa eu ver se eu coloco seu vídeo no final da live, beleza? Boa.
Ele tá dado de mão. Ele não presta. É porque você tinha que ser a primeira. O JD que chegou comigo pediu pra ser a segunda. Ter 10 horas. Falei, então vou transmitir a do Gustavo e Beto a primeira. Que bom que já estavam aí, né? O Beto e o Gustavo estavam foram de palavra. Giovanni ali colocando pressão com o Billy. JD com seu Shen colocando retranca. Reagindo agora, colocando o jogo pra frente. Acabou agarrando mais uma vez o Billy. Salve, Azeitona, seja bem-vindo. Pós-perou ali o vacilo do Billy e acabou levando o Billy aí de Giovanni. Agora o JD tá com a vantagem dos personagens. Giovanni apenas de Cris Orochi. Aí não na pista não. Olha pelo like, você veio pelo Itocard Play BR. Veio pelo Lucas Amaro. Tranquilamente ali, Chris esperou o Shang, acabou vencendo o Shang no chutinho. De novo lag, minha gente. Meu Deus, mano. Cris Orochi. Esperou ali o vacilo. Giovanni tentando ir atrás do jogo. Eu tava tentando reagir ali. Giovanni esquivou na hora certa. JD acabou levando a melhor frente no seu terceiro ponto. Tá dando um lag violento. Tá estranho, mano. Esse lag tá quebrando, mano. E continuar assim, gente, com esse lag a gente vai ser obrigado a... Vamos dar uma parada na FT aqui e mandar a galera ligar a Discord. Porque tá demais, velho. Gil vai pra Discord e JD vai pra Discord. A gente vai ter que ver os caras jogando. E, pô, não é possível, velho. A FT tava ali vindo entre Beto e... E Gustavo, teve um lag. Azeitona veio por você, Lucas. Chegado, Billy. Pois é, velho. É só nas FT com o JD, não sei se a internet tem lá que tá ruim, velho. Mas sempre. Na do Lucas eles enfrentaram problema de lag. Na do Gustavo também tem problema de lag. Agora contra o Giovanni também problema de lag. Tá jogando contra o Giovanni, tava normal a conexão. Olha que eu tô transmitindo live. Bem-vindo de volta, Hernanes! Esse lag eu conheço só na live. Mano, é incrível, porque eu jogo com o JD no off e sempre te joga de boa, mano.
Kridorosh pra Kridorosh. Salve, Samuel. Veio pelo esquilo. Seja bem-vindo. Boa noite, Samuel. Dá pro like. Mais um ponto pro JD. Agora é estranho, se você joga no off, sempre tá de boa. Pois é, cara. O JD não manifesta o que tá acontecendo na internet dele aí. Pra gente entender, mano. A gente vai ter que vigiar o Discord, porque é mais semifinal, minha gente. É pra garantir vaga na final. Tem que colocar os dois pro Discord aí, pra ver o que tá rolando. Ele tentou prever ali o ataque do Yuri. Ele acabou punindo o Shui. Esse lag quebra, velho. Isso é... Quebra. Quebra a tesão da FT. Ele tem vontade de narrar. Quatro, dois, eu tô liderando ali o placar. O Wayne segura vantagem com o seu Yuri. Obrigado, Kridorosh. Pudim nas costas do Yuri. Tentou ali punir o Yuri, Yuri deu um agarrão ali. Shang indo pra cima. Rapaz. Será que vai ser strike de Yuri? Foi strike de Yuri. E é 4-3 por enquanto. O JD segura aí o placar, liderando ainda na vantagem. Esse ele veio no instinto superior. Yuri agora veio de strike. Ele tá fogo, mano. É doido. Ai, velho. Opa, bem-vindo, meu amigo Marcinho. Boa noite, bom domingão pra você. Você não chega do Jiraiya? Pô, mano. Já foi um já, o Gustavo. Agora a gente vai esperar sinais de FFT aqui entre Giovanni e JD. Vocês estão me falando nota aqui demais. Que demais! Rapaz! Ah, rapaz, não, mano. Não é possível, mano.
Rapaz, caiu de novo ali no... Dois strikes de Yuri? Nossa, velho. Giovanni empatando mais uma vez ali, dando strike no TD de Yuri mais uma vez. E o jogo tá empatado, né? Tomara que continue assim sem lag. Gente, muito obrigado pelos likes. O JD colocou Shou, Shang e Chris, permanece com seu trio. Vai lá e vai travar, net. Aí é fogo, né, velho? Aí é fogo, mano. Ah, Giovanni, não perdoa, cara. O Ribeiro tá torcendo pro Giovanni. Marcinho tá torcendo para os ursos. Nunca vi, já tá dentro pra ele. Galera, é fogo, mano. Lembrando que o Gustavo já garantiu sua vaga na grande final. 4x4. Chang ali acabou tirando o Yuri. Tava insano, instinto superior. Chegado o Billy. Chegou ele agarrando. Pelo pressão em cima do Billy. A parte precisando em cima do Chang ali. Colocando posicionamento. Billy acabou ali arriando o Chang. Parou o lag e começou os strikes. É, mano, eu sempre costumo falar, velho. Se for pra perder e ganhar, mano. Ganha, perca limpo, velho. Pra fazer lag petiscate e tal, pra mim o jogador, pra mim não vale nada, mano. O cara é um lixão. Sempre costumam falar isso. Quer jogar? Perca, velho. Ganha. Jogo é isso. Não dá pra ganhar todo, hein, mano. O cara é forte, velho. Sempre vai ter alguém pra superar a gente. A vida é assim. Agora querer ganhar o cara fazendo porcaria de lag, mano. Pra mim o cara é o mais lixo possível, velho. Pede todo o respeito. Olha o Dieguinho Pro aí, ó. E cadê meu arcade, seu filho da mãe? Cadê patrocinado meu arcade aí, seu Dieguinho? Dieguinho é filho da mãe, Dieguinho. Seja bem-vindo. Deixa o like aí, filho da mãe. Você vem na minha live, você não deixa like. Quando eu te encontrar, eu vou te descer a mão na cara. Não, pô, não foi pro JD. Se ele estiver fazendo lag, né, vai valer pra ele também. Mas se ele estiver jogando direito, ele tá aí dentro. Mas tô falando pra galera que joga, fazendo lag, pô. Pra que isso, mano? Entendeu? Pra que isso? Tá certo que o problema é na net, mas tem a galera que faz lag mesmo. Eu nem sei como é que faz lag, velho, no Fate, pra falar a verdade pra vocês. Não sei como é que faz.
Nem quero saber também, velho. Pra que isso, né? Mas, pô, velho. Pessoa quer perder, quer ganhar. Dá dignidade, pô. Só um jogo faz parte perder e ganhar. Eu já perdi tanto ataque do JD, ó. O próprio JD sempre joga. Ele me chama porque eu sirvo às vezes de treinamento pra ele. Gilvan já perdi pra JD. Cleiton me deu uma piva em live aí. Acho que eu já perdi pra uma galera. Lucas. Mas, pô, velho. Sempre de boa. Perder e ganhar. Vamos tá me vendo com essa minha lata aqui sempre, velho. Então eu sei que faz parte, entendeu? Perdi pra Mano Pão também. Essa galera já me bateu já. Até hoje dá me bate, filha da mãe. Tá dando tiro em vocês. Entendeu? Não, véio, mas é real, velho. Bora brincar, bora fazer as paradas direito. Jogar na boa, velho. Obrigado pelo like, corre já, velho. Nossa, velho. Muito obrigado, gente. Tô impressionado agora. Muito obrigado, gente. Obrigado pelo like aí. Mais um ponto aí para o Giovanni. É só apertar R1, R2 pra cima. Tudo isso, tudo junto? Nossa, velho. A data tá travadinha assim, é? Não sei, velho, não sei. Não, porque pra quem me conhece, sabe que eu sou um cara... Certo que eu não sou santo, né? Tenho meus erros, faço besteira como qualquer pessoa. Mas tudo que eu proponho fazer, eu gosto de fazer direito, mano. Entendeu? Eu passo a madrugada inteira pra trazer pra vocês o melhor entretenimento aí. Produzindo a arte, divulgando, né? Fazendo marketing, né? Pra fazer a parada direitinho pra vocês, mano. Entendeu? Aí é escroto quando alguém vem avacalhar, entendeu? A diversão, o entretenimento, velho. É escroto. Eu gosto de fazer as paradas certas, velho. Faz parar tudo certinho. Eu confio na pessoa. Quando a pessoa fala, não, eu que tô jogando e tal. Beleza, vou te dar a volta de confiança, né? Mas aí quando eu descubro que a pessoa tá fazendo de segundos artifícios aí, né? Perde todo o meu respeito, velho. Já não vejo a pessoa como antes. Sou muito legal, gosto de tratar todo mundo bem com respeito, velho. Respeito geral aí, a galera do chat. Respeito geral, os players. Quem me conhece sabe disso, entendeu? Mas quando eu vejo que a pessoa tá tentando usar ali de segundos artifícios, tentando avacalhar a parada, perde todo o meu respeito, velho. Todo o meu respeito. É uma pessoa que eu não vou querer mais amizade nem que me pague. Isso falando no geral, não só no gosto de jogo, essas paradas aí, falando no geral, velho. Pô, bora, se a gente faz as paradas tudo direitinho pra vocês, né? Tentando confiar. Pô, mano, bora fazer as paradas direito, mano. Pra que avacalhar o bagulho tá legal, mano. A galera tá se divertindo aí. Fazer as paradas direito. Manda ponto para o Giovanni. Vai te lascar, vai, Jaguei. Te lascar, vai, mano. Já ganhei uma mais luta tua, já. Já alguma coisa, né? Bombão. É porque a galera tem que entender, mas sempre vai ter alguém pra superar a gente. Sempre vai ter alguém pra superar a gente. Tá inevitável, é qualquer área da nossa vida, mano. Seja no videogame, seja se você fala algo bem, se você toca um instrumento, sei lá, canta bem, ou sei lá, tem alguma coisa que você faz bem, vai ter alguém que vai te superar, mano. Isso é inevitável, o mundo é muito grande. Nunca vai ter
o Flórida, o Guardazão. Sempre vai ter alguém pra superar você. Isso é inevitável. Então nem adianta esquentar a cabeça. Nem adianta se bater com isso. Sempre vai ter alguém pra te superar. Tu me deixou ganhar, hã? Eu sei que você me deixou ganhar. Foi o primeiro a falar que eu tinha evoluído, foi tudo aí. Seu pai é da pira do Valdério? Valdério disputou com o Dieguinho de novo aqui, numa live. Lucas Amaro é monstro, ponto final. É assim, gente. É porque eu tô ganhando experiência, né? Esse é o nosso segundo torneio. Só que no terceiro vai rolar Discord. Vou trazer Discord. Porque esse overlay que eu uso, ele não foi feito pra colocar a galera no Discord, né? Porque como vocês estão vendo ali, tem a parte do chat e tal. Mas eu vou fazer um overlay especial aí pro nosso torneio. Só pra KOF. Vai ter um espacinho ali pra colocar a galera jogando no Discord. Tudo direitinho. Aí não vai mais ter o chat, né? Vai ter já a galera ali aparecendo pra jogar no Discord. Aí todas as dúvidas possíveis vão acabar porque vocês vão estar assistindo os manos jogando ali, velho. Então o terceiro vai ser... Porque a gente vai evoluindo, né? A gente vai aprendendo com nossos erros. Sempre vai ter um rei do agarrão, vai. Mestre Osto. Rei do agarrão. Mais uma vitória do Divo em cima do JD, velho. É, parece que agora tá liso o bagulho. Parou o lag. Que bom. Continue assim até o final. Rei da agarrão é o Osto. Correr de patas agarrões. Ele já tá prevendo os golpes. Pô, valeu, Jaguinho. Vindo de você. Fico honrado. Aprendo com você, mano. Pegando taca e aprendendo. Pegando taca e aprendendo com vocês aí, velho. Isso é verdade, Correio. Isso é verdade, mano. JD não vai ganhar do Gil. Já joguei várias vezes com o JD. Eu sei o nível dele. Não vai ganhar do Giovanni, não. Lembrando que no nosso primeiro torneio caiu na final Dieguinho versus o Giovanni. Por os finalistas do primeiro torneio, Dieguinho saiu levando a melhor, hein? Inclusive tá aqui no canal, gente. Pra quem não viu CFT essa final, só você pesquisar aí. Você vai estar assistindo aí Giovanni versus Dieguinho. Já faz um ano isso já, velho. Faz um ano, rapidinho. Hoje o Facebook tava me lembrando disso aí. Gente, muito obrigado pelo like, obrigado pela participação de todos. É a segunda FT da noite aí, JD encarando o Giovanni. Agora o Giovanni tá liderando um placar aí. Gustavo Play já está na final. Só esperando aí quem vai ser o finalista entre essa luta. JD versus Giovanni. Agora é Cris pra Cris. Giovanni chegou ali com o bando em cima do Cris do JD. E é mais um ponto para o Giovanni, minha gente. É 9-4.
contratada saiu do fight. Por enquanto, o JD permanece com seu trio, Shou Shang e Chris. Vixe, de novo. Jeff, não, Gustavo, Diego. Ele ganhou hoje do Beto Bahia numa FT disputadíssima aí, velho. Foi 15 a 13. Nossa, ele chegou em cima ali com o bando em cima do Shang. Muito obrigado pelo like, gente. Muito obrigado pela companhia de vocês. Lembrando, se você gosta desse tipo de conteúdo e quiser se juntar à família Atenção Gamer, estamos aí rumo a 1K. Aproveite. Vamos ter live especial de 1K. Vai rolar ou um vídeo ou uma live especial aí. Vocês vão decidir na enquete. Esse Yuri é perigosíssimo do Giovanni, fazendo mais um ponto. É em cima do JD, é 10 a 4, minha gente. Melhor de 15. Já matou ele duas vezes. Ah, porque cadê meu arcade que vai patrocinar pra mim, que filha da mãe? Peguei a story. Ele é tanto um arcade. Deixa que ele deve conseguir o meu. Embora, minha gente. Yuri já na vantagem ali, tirando o Kim do JD agora, o JD colocando o Kim. Mas de medo ter colocado desde o início o Kim, velho, que joga de Kim. Chegado o Shang. Shang ali esquivou da magia do Yuri, acabou agarrando, punindo o Yuri, tirando o Yuri do Giovanni Sensei. Chegado, Billy. Por trás do Billy ali, acabou unindo o Billy ali agora. O JD segura a vantagem com seus dois personagens, em cima de um personagem do Giovanni Sensei, entrada do Chris Orochi, minha gente. Agora o Chris Orochi ali conseguiu tirar o Shang, só que o Shang tirou uma boa porcentagem de sangue do Chris, né? Agora é Chris pra Chris, minha gente. Já tá sendo uma barra. O Giovanni tá com uma barra ainda. Chegou aí fazendo pressão em cima do JD. O JD agora tá retribuindo. Conseguiu uma barra. Nossa, velho, não acredito, mano. Você tenta pular nas costas, mas não conseguiu ainda. Deu ali um counter.
tem barra. De vou entrar com uma barra. E o tempo tá acabando. A gente vai conseguir reagir. Giovanni pressionando. Tá quase pra quebrar a defesa. Da dentro correu pra trás. E com o Masterinho acabou ali finalizando. O Giovanni tava correndo contra o tempo. O Jota defendeu seu quinto ponto. E é 10-5. Opa, bem-vindo. Dislike no mestre aí, ó. Nosso parceiro Edson Santos. Boa matina, meu amigo. Seja bem-vindo. Um dos nossos patrocinadores do nosso torneio aí. Baixo de desejo que tem nos ajudado sempre. Edson Santos e mestre Keba. Eles patrocinaram nossos dois torneios. Senão não ia rolar, gente. Não tem como fazer torneio sem patrocínio. Nossa, velho. Pressionou bem. E dali o Clayton. Chris ganha. 12-7? Tá 12-7? É isso, gente. Tá 12-7. Perdi o placar aqui. Eu tava conversando. Não, acho que é isso mesmo, gente. Tá 10-5. Tá 10-5, tá certo. Pois é, caiu 2-2. Agora no placar lá do Fetcage tá 8-3. Aí 9, 10, 4, 5. Tá certo. Tá 8-3 aqui no placar do Fate Cage. Dislike nesse seu comentário, eu não. Ainda é humilde, hein? Agora. 11-5. Isso. Como é que tá, mestre Edson Santos? Dislike naquela macruda lá. Do Mary, dislike não. Rapaz, quem acabou errando ali o Gilson foi fundido de Yori. Ah, você quer hoje, Dieguinho? Pode marcar o dia, faça direitinho, faça Tumblr, marca o dia, eu trago aqui pro canal. Bem, marco, mas te marco o dia. Faz uma FT20, uma FT15. Entrada do Xangão. Giovanni tentou prever o ataque. Acabou tirando ali o Billy. FT5? Beleza. Vai enfrentar o Lucas Freito? Vai enfrentar hoje? O Orochi acabou levando a melhor em cima do Shang.
Agora mais uma vez, Chris pra Chris. Tá tudo igual. E como foi bom, hein? Agora a gente vai descontando o combo que o JD deu nele. Ah, tá, tá, cara, hoje. Pra cima dele, uau, uau. O chute ali tranquilamente. Giovanni passou o 12º ponto em cima do JD, minha gente. Lembrando que Gustavo Play já garantiu sua vaga na grande final. Beleza. Até me fala o dia aí. Transmito aqui. Detalhe, prevendo o Gilson do Kim. Mais uma vez prevendo ali o Gilson do Kim. E acabou já levando o Kim ali do JD. Pegado Shang. Agora o Shangon ali botou o jogo tirando o Iori do Giovanni Sensei. Não. Tá só aguardando aí quem vai ser o vencedor desse FT. Shangon ali chegou tranquilamente. Billy acabou tirando o Xangão do JD. Seja bem-vindo ao FB. O Beto já teve FT do Beto já aí contra o Gustavo e FB. Foi 15-13. Quase o Beto consegue. E chegando ali instantaneamente. Seja bem-vindo. Não se esqueça de deixar aquele like, vira pra gente, nos ajuda a fortalecer bastante. Chris pra Chris mais uma vez. Nossa, mano. Tradicional pulindo nas costas do Chris é muito rápido, mano. Tentou ali dar o ponto, acabou errando o Giovanni. Ele tenta reagir com seu Chris. Tranquilamente ali na rasteira. Giovanni acabou ali levando a melhor, fazendo seu 13º ponto em cima do JD, minha gente. JD permanece com seu trio. Ele prevendo mais uma vez o Gilson do JD. E eu tô ali o garrão. Mas o que estava preparado acabou levando o Iori do Giovanni. E alguém tá apertando start entre eles. É que essa FT é chamado de massacre, diz ali o Cleito. Chegado o Billy, acabou ali errando o combo. E o Billy aproveitou e puniu ali o Kim do JD.
Pegado, Shang. Agora ele passou em cima do Xangão. Xangão agora não conseguiu reagir em cima do Bid, velho. E se o Gilvan levar essa, vai ser match point para o Gilvan, hein. Rapaz, chegou brabo em cima do Chris Orochi ali. Tá no posicionamento em cima do Chris Orochi. Rapaz, tô ali um combo, ela acabou errando. O Chris Orochi acabou ali tirando o especial do Billy. Agora o Chris Orochi tá pressionando em cima do Billy. E acabou ali tirando o Chris Orochi do JD. E é match point para o Gilvani, minha gente. 14-5. Match point aí para o Gilvani. Se o Gilvani levar, ganhar se ele leva. Agora o JD tem que fazer 10 pontos. Em cima do Giovanni. Mais uma vitória aí do Yoro em cima do Kim. A outra estava em aberto, não sabia quem iria ganhar, mas essa está nítido quem ganharia. Diz ali o monstro Austin. É, depois que acalmou o lag, velho, o negócio começou a mudar. Pra banda do Gilvan. Tô vendo que começou ali botando pressão. O Gilvan conseguiu virar. Fala Gil, o Diego quer uma de amistoso aí com tu, FT5 quando você acabar FT com o JD. Obrigado, Billy. Jack esperou ali o momento certo e acabou punindo ali o Billy. Mais uma vez o Billy caiu no mesmo golpe do Shang, esquivou especial. Entrada do Chris Orochi. Por enquanto o JD segura a vantagem aí com os personagens. E o Giovanni tá no match point segurando vantagem no placar. Tirando ali o Xangão do JD. E é Chris pra Chris, minha gente. Rapaz, fazendo pressão ali em cima do Chris Orochi do JD. É match point para o Gilvani. Se o JD conseguir se recuperar aí. Fica o punho ali, o Chris Orochi do Gilvani. Tá sem barra, Gilvani tá com 3 barras. Será que vai dar pra fazer alguma coisa? Previu ali o golpe do Gilvani e JD ainda conseguiu se recuperar, fazer seu 6º ponto, minha gente. É 14-6. Quebra de contato da Nissa de ali, o Ribeirão. Acaba, pelo amor de Deus, do Cleito. Acaba, você gosta dessa avenida, né? Do Acaba. E hoje é noite de semifinal aí, minha negada. Adeus, João.
Deu draw? Aguentar de Billy Shang. Deu draw ali entre Kim. Kim e Yori. Entrada do Xangão. Pegou a entrada do Billy. Lembrando que é match point para o Mestre Giovanni. Beleza, Mestre Osto. Combinar com os homens aí. Vai ser melhor de quanto, Cleito? Versus o Lucas. Esperando. Digno Pro tá ali esperando o Gil. Quer desafiar o homem. Agora já tá segura a vantagem com seu Shang. Tem dois personagens. Giovanni tá apenas com o Chris. Lembrando que é match point para o Giovanni. Rapaz, conseguiu ali. Punindo o Chris, né? Fez um estrago no Chris. Agora é Chris pra Chris, minha gente. E na live do Silent Hill, talvez. Já tá fazendo comércio lá. Fazendo marketing. Pra vida do rato é show, velho. Tá espalhando o nome aí do canal. Tem várias lives. Nossa, será, velho? Nossa! Nossa, que virada, mano! Giovanni acabou fazendo seu 15 e pensava que ele ia levar essa. E JD, gente, tá eliminado. Giovanni garantindo sua vitória aí. Na grande final, minha gente, ainda virou e pensava que o JD ia levar essa. Que tá na vantagem. Nossa, velho. É, mano. Torneio é fogo, mano. Acontece muitas coisas, velho. Vitorioso aí o Giovanni. A grande final vai ser Gustavo Play versus Giovanni Sensei em uma melhor de 20, gente. Vamos resolver a parada numa FT20. O negócio vai ser insano. GG para os dois Play. GG para o Giovanni. GG para o JD. G pra galera aí, gente. É... lembrando que a gente tá rumo a 1K, gente. Se você não faz parte da família ainda. É... tamo rumos a 1K. Acho que tá 900 e pouco. Eu vou deixar uma enquete pra vocês aí se vocês vão querer um vídeo especial ou uma live, tá bom? Então, muito obrigado a todos que ficaram com a gente até agora, velho. Não sei se vai rolar a resenha entre o Gil aí e o Dieguinho Pro. Então, vamos jogar FT5? Se for jogar, você me fala pra me transmitir aqui. Obrigado pelo carinho de todos que ficaram com a gente até agora, gente. Muito obrigado pelos likes. Vocês vão jogar? Beleza. Se chame aí. GG para todos, velho. Cara, hoje foi... foi insano, velho. Foi... foi brapíssimo o negócio. Obrigado pelo apoio e carinho de todos que estão com a gente, gente. Simbora! Vai rolar agora aí uma FT5 entre Giovanni versus Dieguinho Pro, né? Não vão se chamar aí. Cadê? Só esperando aqui pra transmitir pra vocês. Lembrando, gente, que depois que eu esfriar a cabeça, é acalmar o psicológico aí, que é... não é fácil, gente, acertar na frente de torneio, é... é tanta coisa, velho. Mas depois que eu esfriar a cabeça, vai rolar nosso terceiro torneio aí, gente. Vai rolar nosso terceiro torneio e vai ser liberado pra geral, tá bom? Vai ser liberado, não vai ter esse negócio de rank. Vai participar quem quiser aí. Então, se você quiser participar, você vai estar ciente que vai rolar... é, vai ter rank B, vai ter rank C, vai ter rank D. Quem quiser participar, velho. Lag deu em 3 partidas, depois ficou de boa. Então,
Talvez seja a internet do JD. Porque sempre quando eu vou jogar com o JD, tá um ponto vermelhinho lá naquele sinalzinho lá, sabe? Lá no Fate Cage, eu não sei. É porque uma vez ele me falou mesmo que o Wi-Fi dele é 500... Não sei, 500 mega, 100 mega. Ele sabe. Se você tá na arena, o que foi que rolou com a tua internet lá, JD? Mas enfim, velho. Ainda bem que deu pra ir até o final. Onde eu não travou mais aí. Que é, o MyFT, velho, travou, é escroto, mano. Perde até a graça até de narrar, mano. A Giovanni ali falou que amanhã ele vai contra o Dieguinho Pro. Então eu acho que a SPT dele não vai rolar hoje. Então, gente, vou ficando por aqui também. Também tô cansado, a garganta secou, velho. Tanto falar. Muito obrigado pelo apoio da galera aí, pelo carinho de sempre, gente. Hoje foi quantos likes? 70 likes, velho. Batemos o recorde aí hoje. Graças ao meu parceiro aí, Papudinho, que chamou a gangue dele. Hoje foi recorde. Muito obrigado pelo carinho de todos, velho. Obrigado pelo apoio. A galera me acompanha desde de lá da Azul. Tem uma galera que me acompanha desde lá da Azul. Rubão, Mestre Osto, entre outros amigos aí. Sempre vem me dar força aqui quando possível aqui na Vermelha. E os novos amigos também que eu fiz aqui na Vermelha. Muito obrigado pelo apoio de sempre, gente. Obrigado pelo carinho. Tudo isso aqui que eu faço é com muito carinho pra vocês. Pra trazer pra vocês o melhor do entretenimento aí, né? Pra gente se divertir, pra gente brincar. Eu acho tão legal quando a galera tá resenhando ali no chat, sem ofensa, né? Brincando numa boa e tal. Isso é muito legal, muito divertido. E eu gosto de estar aqui transmitindo a live minha pra vocês. Principalmente de KOF, que eu acho um jogo muito legal. Marcou a minha infância aí, tempo que eu jogava fliperama. E é legal narrar, é legal participar, é legal brincar, é legal zoar com vocês. Isso, cara, é show de bola. Então, muito obrigado pelo apoio de sempre, né? Bom descanso pra vocês. Boa segunda-feira pra quem vai trabalhar, né? Que Deus abençoe a segunda-feira de vocês aí, abençoe o trabalho de vocês. E lembrando que... não quer um adeus, vocês sabem que eu vou, mas vocês também sabem que eu sempre volto, né? Tamo junto, gente. Obrigado. Valeu aí pelo carinho de todos. Eu fui e até a próxima. Adeus.